Lesson 2 Arriving in Brazil, Brenda, Charlie, and John. In the video, first the English subtitles will be displayed, which are associated with each character in our course. Then, the subtitles in Portuguese will be displayed and read by me, Francisco. I will read it twice so that you learn what is written and understand the pronunciation of the words. Senhoras e senhores, bem-vindos ao Brasil, ao Rio de Janeiro. Nossa empresa agradece sua preferência. Desejamos a você um ótimo dia. Senhoras e senhores, bem-vindos ao Brasil, ao Rio de Janeiro. Nossa empresa agradece sua preferência. Desejamos a você um ótimo Estamos chegando no Rio de Janeiro. O avião vai pousar em poucos minutos. Estamos chegando no Rio de Janeiro. O avião vai pousar em poucos minutos. Que vista maravilhosa! A cidade é muito bonita daqui de cima. Que vista maravilhosa! A cidade é muito bonita daqui de cima. Olha, estamos passando pelo Cristo Redentor e o Pão de Açúcar. Olha, estamos passando pelo Cristo Redentor e o Pão de Açúcar. Todos já pegaram suas malas? O João, Maria e Ana estão à nossa espera. Todos já pegaram suas malas? O João. Maria e Ana estão à nossa espera. Acho que aqueles três são eles. Estão acenando para a gente. Reconheci logo João. Ele tem a barba grande. Acho que aqueles três são eles. Estão acenando para a gente. Reconheci logo João. Ele tem a barba grande. Olá. Meu nome é Maria. Prazer em conhecê-los. Bem-vindos ao Brasil. Olá, meu nome é Maria. Prazer em conhecê-los. Bem-vindos ao Brasil. Prazer em conhecê-los. Eu sou o João. Fizeram boa viagem? Prazer em conhecê-los. Eu sou o João. Fizeram boa viagem? Oi, gente, prazer em conhecê-los. Tudo bem com vocês? Oi, gente, prazer em conhecê-los. Tudo bem com vocês? Estamos aqui para ajudar vocês no que for possível, ok? Sintam-se em casa. Vocês vão gostar do Brasil. Estamos aqui para ajudar vocês no que for possível, ok? Sintam-se em casa, vocês vão gostar do Brasil. E aí? Vamos pegar um táxi? E aí? Vamos pegar um táxi? Não, é muito caro, João. Vamos de Uber, que é mais barato. Não, é muito caro, João. Vamos de Uber, que é mais barato. Já chamei dois carros. João, você vai num carro com o John e o Charlie. No outro carro, eu vou com a Brenda e a Ana. Já chamei dois carros. João, você vai num carro com o John e o Charlie. No outro carro, eu vou com a Brenda e a Ana. Beleza! Beleza! Até agora não entendi nada que esses brasileiros estão falando. Você entendeu, John? E você, Charlie? Até agora não entendi nada que esses brasileiros estão falando. Você entendeu, John? E você, Charlie? Relaxa, Brenda. Logo aprenderemos a falar português. Só entendi que eles vão chamar um Uber para nos levar para o hotel. Relaxa, Brenda. Logo aprenderemos a falar português. Só entendi que eles vão chamar um Uber para nos levar para o hotel. Brenda, John e Charlie. Nós não falamos inglês. Então, vamos falar somente em português, ok? Brenda, John e Charlie, nós não falamos inglês. Então, vamos falar somente em português, ok? Bom dia a todos, bem-vindos ao nosso hotel. Em que posso ajudá-los? Bom dia a todos, bem-vindo ao nosso hotel. Em que posso ajudá-los? Bom dia! Fizemos uma reserva para a senhora Brenda e para os senhores John e Charlie. Pode verificar, por favor? Bom dia. Fizemos uma reserva para a senhora Brenda e para os senhores John e Charlie. Pode verificar, por favor? As reservas estão ok. Vamos levar os hóspedes e suas malas para os seus apartamentos. Aguarde um momento, por favor. As reservas estão ok. Vamos levar os hóspedes e suas malas para seus apartamentos. Aguarde um momento, por favor. Obrigada. Obrigada. Obrigado. Obrigado. Brenda. John Richard, por favor. Siga o funcionário do hotel. Ele levará vocês aos seus apartamentos. Brenda, John e Charlie, por favor, siga o funcionário do hotel. Ele levará vocês aos seus apartamentos. Às 11 horas, iremos apanhar vocês para almoçarmos. Tudo bem? Às 11 horas, iremos apanhar vocês para almoçarmos. Tudo bem? Ok, obrigado pela atenção, vocês são muito gentis. Ok, obrigado pela atenção, vocês são muito gentis. De nada, até mais. De nada, até mais. Tchau, Brenda. Tchau, John. Tchau, Charlie. Tchau, Brenda. Tchau, John. Tchau, tchau. Até a próxima aula. Até a próxima aula. Tchau.